Olá, Áudio. Maninho, quando quiser. Estás pronto? Estás Sim, quando pronto? quiseres, bora. Não, os gajos já estão 1-0, estão 0-0. Não sei como, já tenho uma vitória. Já, estás-me a ouvir? Bora, bora. Os gajos estavam 0-0 e agora já tenho uma vitória. Yeah. Temos que ganhar isto, se Ganharam às só algum 8 e mapa. 10, yeah. E perderam com disputa contra os Flawless. Ah, me perderam também já. Disputa contra os Flawless às 7h20. Ganharam agora às 8h10. Como é que é? Ao performa. Ah, bebês. Mano, queres ir com calma? Queres dar carga na A, tentar plantar a primeira Vamos com vez para calma. ver? Queres ir com calma? Vamos com calma primeiro, mano. Mas do lado A ou do lado B? Passamos B, tu vais meio bocado a metralhadora. Não, deixa eu ficar com o entregador. Ias tu, mano, que assim depois se eu coisa avançasse para a B, tu ias para o telhado. É? Então tá bom. Estava embaixo de mim, Zé. Chapas, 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 boa. Vou sair daqui. Ou queres que eu vá para o telhado? Olha, o outro está na base, o outro está na base, está aí contigo atrás. Está na base, está preso, está Não preso. deixei desse lado, não deixei desse lado. Boa. Ele estava preso porque estavas disso, estavas na Yeah, saída que era o que eu estava. ia dizer, exatamente. Olha, já sabe que um vai meio tentar ver o B e um vai A. Eles já estão Yeah. separados, é. Por isso, se quiseres dar carga logo na A. Eu é a seguir, mas agora eu vou entrar A para defender. Tu fica aí para o B. É igual, mano. A gente a defender, eles estavam a defender bem, mano. A bem dizer, não é? Porque fica um de um lado, outro do outro. Estão B. Calma. Está nas chapas. Nas chapas não, naquela porcaria. Um ou dois. Um, pelo menos. Eles devem ir lá, mano, que ele ficou com medo e vazou. Olha, não, estão na rua do B. Está morto? Um. Não, estão a pé de mim. Está bem, mano. Subiu as escadas do coisa. Foi para trás? Subiu as escadas. Não, subiu as escadas. Pelo menos foi o que ele disse. Que deu a entender. Subiu as escadas do. As casas partidas. Aí, da casa. Olha, está lá à vista. Eu vi. Não te viu? Viu-me, viu-me. Está Viu-me e foi-me descolado, procurar ao meio, mano. ele está dentro de 16, portanto. Olha, viste? Viste? Ai, morre, pois é. Nossa, ali ficaste um Yeah. bocadinho nervoso, Não, não mano, percebi. porque esse aqui ele ia sair, mano. Vi a sombra na parede, eu Eu bem, o gajo vai para vi mim, ela, mano, pré-fire, isso. toma lá. E o gajo entrou para a Ai, portinha ao lado. foda-se. Ai, bora, bora. Olha lá. Então eu vi a sombra na parede, bem, o gajo foi ver ali, não estou ali, vai para trás. Oxe. Eu percebi a cena, mas assim, foda-se, ele está a disparar mesmo para matar o gajo assim. Era, mano, ia Tipo, dar pré-fire, Zé. Cuidado com os fica carros, cuidado com os carros. Vou subir, Cláudio. Cuidado aqui na porta, cuidado na porta da base deles. Eu vou subir, já subi. ninguém há. Oi, oi, tá. Voltar no buraco, Zé. Buraco, Qual buraco, olha para o buraco. o buraco? No buraco da casa do meio, está na casa do meio já em cima. Espera aí.
Zé, buraco, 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 foda-se, que buraco Mano, é que ele só há está a um fazer, buraco mano? aqui, mano. Só há um buraco nesse mapa. Não, há dois, Qual é do o lado outro? direito e do lado esquerdo, Zé. Mano, buraco tipo casa do meio, do nosso lado. Mas há dois, não No te outro eu não esqueças, há consigo dois ver, Zé. capas e do meio. Segunda. Eu percebi, tu Já tens estou. buraco, não percebi era qual lado é que estavas a ver. Bora, bora. 3-0, bora. Vou ver outra vez. Minha. Eles devem agora dar carga aí na. Tanto cuidado. Ai, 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 Cláudio, ó. Ah! Dado. Calma, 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 vou subir chapa, vou subir chapa, vou subir chapa. Carne, vai ver. Está em cima, Cláudio. Desculpa. Marcas com a granada. Só no telhado, Cláudio. Telhado, telhado. Tá, tio, Terceiro andar. tio, tio. E tio, tio, Vejo. tio. Oh, mas como? Foda-se, tio aí para o A. Tio e está um telhado, já. Olha. Estou andando agora. Falta o telhado, não é? Yeah. Mas eu não saio daqui, Zé. Não, não. Vê só se isso tem a bomba. Está ali. Não tem, é o outro. Tem, tá ali, não Tá? viste? Olha ali. Não, não, não. Foda-se, Zé, tens um grande Aquele olho, eu não quadrado. vejo nada. Aquele É? quadrado ali que tem. Sei, o que é que estás a ver? Eu não vi nada. Não vês ali aquele Tem, quadrado que tem. tem? Mano, eu vou tentar entrar, Zé. Tenta entrar lá, então. Vê se Está checa ali só. ainda. Ah, tá, viste? Yeah, checa. Dá alto, não sei se dá para isso. É, não faças. Oh, não faças challenge. Oi? Tu matavas o Zé! Tu conseguiste o matar, mano. Espera. Vai com calma, vai com calma. Vai! Vai! Isso, mano. Mano, eu ia Deus, para espera, matar o espera, da A, só vai, que o gajo. vai. Só que o gajo saltou e este aqui viu-me logo, mano. Só sei não tinha ido para ali, tinha ido Mano, para a eu, casa de se tu partida e esperasses um segundo matava-me. antes de parares para o doar, matavas esse. Eu vi-o a É. subir, quando disse está a subir para o telhado, tu disparaste ao mesmo tempo e ele viu-te no minimapa, de certeza. Zé, estás indo lá sozinho. Ya, tem calma, tem Olha, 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 calma. vi, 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 dele com o carro, está one shot com o carro. Mano, estou Está aqui, sanado, está qual? aqui. Ajuda, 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 Está bom, está bom. dentro. Oh, mano. Calma, calma, calma. Estava bem Tá no longe, meio, Zé. tá no meio. Olha ele, seu para a esquerda, bicho. Ui. Fogo. Nervoso. E o outro, estava vivo? Ou estava morto já? Estava vivo, mano. Mas Eu é que o matei eu não logo. consegui ver a câmara dele, mano. Ei, que Ei, puta este de olho, mano. mano. Pois, porque o outro deve ter dito que Foda-se. estavas aí. Isso, se é que eu estava mais atrás. Eu avancei mais para a frente. Foda-se, é que o Oh gajo mano, ele está. saiu da oficina, o filho da puta. Vamos lá. Bora, bora. Se fores para as chapas, Fogo, cuidado, nada mano. disso. Eu não ia para as chapas, mano. Mas se Yeah. fores, cuidado. Não, não vou, não vou, não vou, não vou para as chapas. Eu não costumo ir para as chapas, só que daquela vez que testar, eu estava lá mais perto. Vou. Casa as partidas, cuidado, aguenta aí. Tá no ar, tá no ar, tá no ar. Está no ar? Calma, calma. Bomba, bomba, drop. Tá aqui um no meio, no meio. Boa. Olha, achei que o gajo ainda me dá tempo, mas olha o gajo, mano. Tudo maluco. Olha Ei, dois e te marcas, mano. o gajo. Foda-se, e ainda me dava, estava a dar challenge, mano. As balas passaram para o pé de mim. Tudo Vamos, maluco, vamos meter gajo. esta muito rápido. Olha, anda comigo para o A e fica atrás dos blocos de cimento, mano. Mete uma submachine, só favor. Vais ver que vai resultar, mano. Fica no meio atrás dos blocos de cimento. Estás a ver que ele vai me ver entrar no A, vai-me dar push pelo meio e tu vais fodê-lo. Olha! Deu uma Chega. miolha, estão os dois, estão os dois lá, estão os dois lá, estão os dois aí pá! Estão os dois aí pá aí, José. Pô, tá sério. Está lá embaixo? Mano, eu passei daqui, vou fazer um cagaço ao caralho nesses blocos. Mano, vê só aí a parte de baixo, do lado direito, já. O gajo, se não te vir, ele baza para a base. Olha, Ui! estão os dois, mano. Estão telhados os dois? Ya, mano. Vai, pode ser merda rápido, mano.
Eu não te vejo, eles não podem. Oi, já tiram. Já tiram, já tiram. Vocês estão mais rápido. What the fuck, os dois. Não, tivesse menos a 6, matavas os dois, mano. Um atrás. Eu devo entrar por cada lado. Puta. Vamos fazer difícil, né? Um, dois, ah, um, oito. pera. Vamos. Ah, Ai, meu puta, mano. Deus, mano. Faz uma merda de um tempo, mano. Ai, por 2 segundos, é. Ai, segundos, milésimos. Milésimos, milésimos. Como é que eles deixam os dois e nenhum deles se mata? Eles serão bem devagar, os dois. Vou ver o B. Tá aqui um, tá aqui um. Tá aqui um na A, mano, lá dentro já. Tá dentro, tá. Dentro, tá. Tá aí pra trás, pra base. Tá na tá bomba, lá tá dentro. Na bomba, tá na bomba, Cal tá na bomba. é isso. Foda-se. Mano, que dano de tiro que o gajo me deu. Olha, e matou-me agora só. Tá dentro da bomba, é. Eu tava mesmo atrás da bomba, é. Achas que ele está aí? Mano, eu ouvi-o passar para a direita. Agora subiu, desceu. Saiu. Mano, cagando de tiro que o gajo me deu. Achas que já foi ou que ficou aqui no canto? Hã? Achas que foi ou que ficou aqui no canto? Mano, eu não sei. Mano, eu até tinha a dizer que ele está a deitar em cima, mas. Calma, calma. Foi para ver. É capaz. Já foi bem, mano, certeza. Lado esquerdo. Ali não teve tempo, não? Olha, está ali, João. Olha ali, está ali. Olha que este tempo é um tiro, foda-se, o gajo lixou de uma maneira. Faz logo isso. Dá para fazer isso logo. Olha, saíram. Mano, e agora Olha, prints? Prova, Zé. Estavas a transmitir? Boa.